Apresenta a ferramenta aí pro pessoal, Tomás. Aqui é uma Stanley. Não sei se dá pra ver. A número 7. Inglesa. Ela tem 50 e... Tem 56 de comprimento. E ela tem uma lâmina com 6 de largura. Então dá uma... Pelo tamanho todo da plana, ela dá uma boa superfície de referência para a gente planear. A gente já planeou esse tampo de trás aqui, embalando aqui. Então, quando a gente começa aqui, a plana tem esse apoio aqui atrás, já, como se fosse um tampo único. Né? Então, eu começo planeando nesse sentido. Ó, levo a ferramenta praticamente 90 graus com a madeira, né, o movimento. Só que eu deixo ela um pouco inclinada. Por quê? Se a gente é meio fibroso, então quando você inclina a plana, ele corta mais fácil a madeira. Então, ó, você vê que aqui já pegou toda a madeira. Aqui ainda não. Tem que trabalhar aqui. É depois que tiver, aí eu estou endireitando ela. Onde a madeira está uma cor só aqui, já está plano, né? Isso, exatamente. Depois eu preciso o quê? Trabalhar ela no sentido descomprido, né? Para tirar também as irregularidades. Né? Como a plana, apesar de ser grande, né, do mesmo tamanho da mesa, então você sempre olhando, conferindo com uma régua, para ver se está realmente plano. Ou não.